soledad, una vez nada más, se entrega el alma con la dulce y total renunciación. Nossa! Ai, tudo isso é tão bonito, Rogério. Muito obrigada. Mas você devia ter avisado pra pelo menos eu me arrumar um pouquinho, não, não é? Não, você merece isso muito mais. E não precisa se arrumar porque você já está maravilhosa desse jeito. É a mulher mais bonita que eu já vi na minha vida. A mais bonita. Saúde. Saúde. O que é isso? É o anel que eu quero que use. Ah, não. Não, não precisa. Eu já tenho esse. Eu sei, mas... esse anel é o do contrato. E este... eu escolhi... com todo o meu coração. E você sabe o que isso significa? Que escolheu ele com todo o seu amor pra mim. É isso mesmo. Então, eu devolvo esse. Não, não, não. Fica com ele. Ele também é seu. Não. E se algum dia você me devolver, que seja quando terminar o contrato. Só que eu espero que isso não aconteça. Então tá bem. Eu vou guardar. Porque... a partir de hoje, esse é o que realmente importa. Corre, corre, corazón, de los dos tus cielos.